senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Robin. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje, 25 de fevereiro de 2023. Estou aqui na rodovia estadual LMG 760. Ela passa lá à direita e vai passar aqui. Aqui estamos chamando ela de variante Aguapé. Aqui eles estão tirando a terra daqui, né? E levando lá para reta do Mombaça, ali, o reta do Pingo do Ouro. Show, né? Que bom que pega a terra daqui, empréstimo, né? E leva para lá, pertinho, né? Vamos mostrar aqui, ó. Encaixando aqui a variante Aguapé com a variante Viveiro de Mudas, que na realidade é uma variante só, mas a gente fala Viveiro de Mudas porque ela está do lado da Viveiro de Mudas e a Aguapé está do lado da Aguapé. É. E aqui já tem aproximadamente aqui, ó, 150 metros no asfalto, cara. Colocaram aqui já, ó. Top, né? Show de bola. Mas não tá liberado aqui pra passar não. Ali tem um lugar ali que tá agarrando. Só os caminhões que passam. Tá? Então vamos descer baixinho aqui pra você ver o asfalto aqui, ó. Ó, show, né? Show de bola aqui, ó. Top demais. Aí aqui, ó, vai direto, vai dar lá no trevo de Baixa Verde. Vou levantar um pouquinho mais aqui que aqui na frente tem um fio aqui. Você já viu onde eu tô, né? Meu carro vai em vários lugares, cara. Meu carro é bruto. Tem uma passagem de água aqui, ó. Olha. Eu esqueço o nome desse negócio, gente. Pelo amor. É, ó. Depois eu vou lembrar. Tem uma passagem de água aqui. Do lado esquerdo tá a Lagoa Aguapé. Que vem água de lá. Tanto de lá pra cá, daqui pra lá. E lá na frente também tem, né? Essa água da esquerda que vem do Mombaça. Que tá lá longe. Aqui é muita água. É muita água. Aqui eu já posso abaixar um pouquinho. Que o fio tá aqui na frente. Tá vendo? Galeria, lembrei. Galeria aqui, tem uma galeria aqui. Tem várias galerias aqui. Vou baixar mais aqui, ó. Vou passar bem baixo para você ver como que vai ficar essa variante água. Não, essa aqui é a variante Viveiro de Mudas. Aqui, ó. Aqui tem essa galeria, né? Precisa mesmo, né? Tem água pra lá, água pra cá. Então, precisa. Essa parte aqui não tá liberada para o tráfego de carro. Porque aqui o carro pequeno vai agarrar aqui, ó. Tá, galera? Então, só pra lembrar pra vocês, ó. Aqui eles já colocaram pedra. Já colocaram... manta. E vão colocar mais pedra, porque eles vão levantar mais aqui, ó. Tá vendo o caminhão ali, ó? Deixou uma pedra aí. Olha do lado esquerdo aí. A água que tem, né? Então, aqui vai ficar pronto esse ano, tá? Vai ficar pronto esse ano. Conversando com o pessoal ali, ó. Eles devem imprimar, né? Fazer a imprimação aqui da... Essa semana ainda, cara. Mas tá, dá até final da semana imprimar a reta do Mombaça aí, ó. Aqui é o trevo, né? O trevo ali até um poste. Um poste no meio da água ali. A Semig vai ter que vir aqui buscar, né? Tirar ele, trocar ele de lugar aqui, ó. Tá vendo aí, ó? No meio da água aí, ó. Poste aí, ó. Não sei se você tá vendo aí. Aí o poste tá dentro da água praticamente. Né? Então a empresa aí, a Semig, né, o contratado deles vão ter que vir aqui, ó. Já colocaram manilha aqui. Já fizeram uma... Vou levantar um pouquinho que eu sei que aqui tem um fio aqui. Essa outra... Nossa, esqueci o nome de novo, fala sério, Caio. Brincadeira, hein. Tá aí, ó. Fizeram essa galeria. Nossa. Que coisa, hein? Tem água pra lá, água pra cá, tá vendo? Um monte de água aí, ó.
essa galeria aqui, ó. Essa aqui é a reta do Mombaça aí, ó. Tem duas galerias, uma do lado da outra aqui, ó. Precisa, né? Água indo pra lá e pra cá. Ah, eu já fiz outro vídeo dessa parte aqui da reta do Mombaça, né? Eu fui até ali na ponte sobre o Ribeirão Mombaça. Aqui acho que eu vou perder sinal, que eu tô bem baixo aqui e tem umas árvores na minha frente aí. É, já começou a travar pra mim aqui, ó. Tem que levantar um pouco mais. Jerica aí, ó. Show de bola, né? Então é isso aí. Ainda tá alagado aqui, né? Ó, aí, ó. É até bonito, né? Há muitos anos atrás, isso aqui era, ó, tinha uma plantação de arroz aqui, ó. Distrito de Baixa Verde está ali, pertence a Dionísio. Nós estamos no município de Dionísio. A área central de Dionísio está para a direita ali. Tá vendo aí, ó? Trevo de Baixa Verde aqui, ó. Vai ficar top, vai ter um trevo legal aqui. Vai ter uma configuração legal. Tá? Vai ter uma configuração legal aqui, ó. Se você está gostando do vídeo, dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Hoje, esse dia 25 aí, durante a semana, vai ter vários vídeos aí com essa data. Você fica de olho. Se você quer ajudar o canal, tem os links aí da Amazon, da Shopee, que você comprar neles, você ajuda o canal aí, tá? Fiquei um bom tempo aí sem postar vídeo, né? Choveu, depois eu dei uma parada. Como eles dizem, ano sabático. E tá aí, ó. Trevo de Baixa Verde, pra você ver na íntegra aí, ó. Os caminhões levando a terra pra lá, ó. Tão levantando, ó. Tão levantando aí, ó. Show de bola. Lá no fundo da lagoa do Jacaré. Se gostou do vídeo, dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Anda. Opa, isso aqui é o que? Uma casa? Que é isso aqui? Que é isso aqui? Não dá pra descer muito que eu vou perder. Ó, tem um lugar cercadinho ali. Aquele é barco. Que é aquilo? Que é isso? Que é isso? Cara, um negócio. Que tem aqui, hein? Ó. Encheu de água, né? Aqui sempre foi alagado, né? Mas esse ano agora foi bastante, tá? Bastante, né? Vamos dar uma volta aqui, ó. Muita gente que assiste meus vídeos fala assim: ah, eu moro aí, eu moro ali, minha casa tá perto da água, a minha não tá e tal, né? Tem uma parte caindo ali. Essa aqui tem um areião aqui, ó. Show, show de bola. Lagoa Verde tá do outro lado ali. Essa é Baixa Verde, um distrito de Dionísio, no estado de Minas Gerais. Uma antena ali de celular. Show, né? E aqui meu amigo Felipe, materiais de construção. Tem tudo para essa construção. Tem o Fábio da farmácia ali na pracinha. A farmácia tem lá em São José do Goiabal. Tem ali em Conceição de Minas. Os amigos nossos aí que ajudam a patrocinar o canal aí e o canal pra frente. Tá? Um abraço aí, ó. Fábio da farmácia, o Felipe ali, material de construção. Gostou do vídeo? Dá o like! Se não é inscrito no canal, se inscreva. Você sabe onde estou? Sabe? Já viu? Valeu! Abraço!